Passaria por Donna e Monroe, mas você passou por coisa pior nos Estados Unidos, né? Eu gostei de você. Eu quero falar com você sobre a Rose e a Miranda. Pode vir. Relaxa. Não é uma armadilha. O que você está planejando? A verdade dói, né? Deixa eu adivinhar. Quer acabar comigo? Igual os outros? Pra tentar salvar a Rose, né? Eu tô tratando da minha filha. Olha, você entendeu errado. Droga, eu tô falando. Olha essa matraca! Foi mal. Senta aí. Escuta, Ethan. Querem te tapear. O que você está falando? Acha que isso é um jogo? Já mandei sentar.
A madame grandona e puta! A boneca feiosa! E aquela aberração idiota! Não entendeu? É um teste! Pra ver se você é forte pra fazer parte da família da Miranda! Eu não quero fazer parte da família da Miranda! Eu também não queria, e olha só! Sou o próximo da fila, né? Você me mata e sobe na vida! Pro caralho! Eu tô me lixando pros seus problemas! Eu só quero curar minha filha! Eu também. Você tem ideia de como aquela criança é poderosa? Até a Miranda tem medo dela. Eu não vou falar de novo, seu merda! Você e eu, Ethan. Juntos salvaremos a Rose e usaremos a menina pra acabar com a raça da Miranda. A minha filha não é uma arma. Vai se fuder! Última chance. Você não quer descobrir o que tem no buraco? Bora pra ver. O senhor. Droga! Que coisa era aquela? Yeah.
Esse lugar tá uma zona. Eu tenho que subir. Como quiser. Dê uma olhada no meu novo estoque. Parabéns, com isso você não precisará se preocupar em deixar nada para trás. Comida é vida. Até a próxima.
Ele que fez isso? Parece útil.
Thank you.
Ida, que decepção. Achei que a gente podia unir forças contra a desgraçada da Miranda. Tô muito decepcionado mesmo. Ela me pegou. Pegou a gente pra ser filho dela. Ela prendeu a gente no vilarejo. A gente teve que servi-la por décadas. Você consegue imaginar a humilhação que foi? Eu sou um dos irmãos. O que eu quero é me livrar daquela maldita. Por isso eu preciso de poder. Poder o suficiente para destruí-la. Esses são os frutos do meu poder. Os fortes vão destruir. Achei que a gente podia unir forças contra a desgraçada da Miranda. Tô muito decepcionado mesmo. Ela me pegou. Pegou a gente pra ser filho dela. Ela prendeu a gente no vilarejo. A gente teve que servi-la por décadas. Você consegue imaginar a humilhação que foi? Sou que nem meus irmãos. O que eu mais quero é me livrar daquela maldita. Por isso eu preciso de poder. Poder o suficiente para destruí-la. Do meu poder. Os fortes vão destruir os fracos. O mundo funciona assim. Você não devia ter me recusado, Ida. Que aberração!
Thank you.
Oh.